皆さん、こんにちは。いらっしゃいませ。パラケンカイウチパラケンダスのメオカナオダジャピンヤコロリーダエオソワビチです。ギンギンギラギラ。よろしくお願いします。セシャムイトベンウィンドウス。今日もあなたの心に散るマップ。Que bom que você veio assistir ao canal da Japinha Colorida mais um vídeo. Aproveita, faz comentário, dá like, compartilha este vídeo e fica à vontade para curtir e bora comigo. Pim! Melancia Baby, preço R$6,99, casca verde com listras escuras e polpa vermelha e suculenta. É uma fruta refrescante, é muito consumida no verão. Melancia Baby é uma variedade exótica de melancia. O tamanho é pequeno e o sabor é doce, possui poucas sementes, vitaminas do complexo B e sais minerais e faz bem para a pele. Previne o envelhecimento, atua como protetor solar.